Pode abrir. As compras da farmácia. Que a gente achou que fosse o mercado. O quê? Você tá rindo? Então me filma, deixa que eu falo. Era pra eu falar? Eu achei que você ia falar, ué. Ih, mas eu tô contra a luz. Troca de lugar comigo. Ai, caramba. Como é que é o nome disso? Detergente de roupa. Detergente de roupa. Não é a mesma coisa que sabão em pó? Não, é líquido. Que a gente vai tentar lavar a roupa. Não devia ter feito isso, tá saindo espuma aqui agora. A gente vai tentar lavar a roupa. A gente vai gravar a gente tentando lavar a roupa? Gente? Vamos gravar. Tá. Quanto de roupa você acha que tem aqui? É, ele recomendou fazer no médio, né, Ju? Tem que primeiro abrir aqui, né, que ele falou. Quer pegar as instruções lá? Não, a gente já sabe como é que faz. Aí bota o... Aqui, não. É aqui? Como é que tu abriu isso aqui da outra vez? Eu só abri. É, mas é aqui? É aí. E onde que eu boto o líquido? O líquido é aqui. É. E é isso daqui. Ó, aqui diz que até o talo é 55 litros... Até aqui é 45 litros e até aqui é 30 litros. Que ele recomendou? É, liga. Isso, aqui. Esse é o normal. É. Aí, tô bem. 29 litros, tá? Acho que tava o suficiente. Isso aqui, eu não me lembro o que que era. A gente devia ter filmado quando ele falou essas coisas. Isso aqui é pra secar. É, ele falou pra deixar tudo nesse normal, que normalmente dá bom. Então é pra botar só até aqui, 30 litros, porque aqui tá 29 litros. Uhum. Foi? Oi. Vê, vê se eu botar esse negócio aqui. Vai cair tudo. Vai. Tem certeza que é aqui? Bom. Como eu teria? Não, deve ser aqui mesmo. Vai jogar o negócio direto na roupa, basicamente. Né? Não, ele vai ficar aqui, ó. Tá estranho. Vamos ver o que vai acontecer. Mas vai escorrer lá pra baixo. E aí? Aí liga. Não, ainda tem um amaciante. Ah, amaciante. Aqui, ó. O amaciante é aqui. Tem que botar também... 30 litros. Talvez não fique limpo, mas fique cheiroso. Mas existe essa possibilidade. E pode botar depois pra secar. Ele falou que secar é melhor secar aqui atrás. Não, mas dá uns meia horinha de secagem aqui antes. Não? Vou dar play. É. Ele tá mexendo sem água? Bom, tá caindo água. No máximo, vai roçar a roupa, vai ficar molhada. Queria ver se tá fazendo espuma. Vai demorar. Acho que tá caindo água. Podia ter uma luz lá dentro, né? Sei lá. É, espuma de barbear. A gente tenta dar prioridade para as coisas que estão escritas em inglês. Porque a gente tem certeza do que a gente quer. Condicionador. Por que, que todos eles têm sempre um negócio assim grudado aqui? Condicionador, porque shampoo a gente já tinha comprado, mas não tinha comprado condicionador. Todos eles vêm com esse negocinho aqui, ó. Uou. Você não tinha visto ainda não como é que abria? Não. Ah, é porque fui eu que abri os outros também. Eu tomei mó susto a primeira vez. É, Gillette do Diogo, escova de dente, tinha umas coisas aqui, elástico de cabelo. Ah, esse daqui, de todas as pessoas que me mandaram coisas, muita gente falou da Nivea, então eu comprei pra passar na boca esse aqui, que é de noturno. Cadê? Oh, nossa, sei o que eu faço. Oh, esse aqui é com gostinho de mel, tá escrito. Nossa, tem cheiro de mel. Não sei, vou deixar. Só que esse aqui é pra noite. É bom. O que mais? Ah, hidratante. Isso. Tá ótimo. Agora ele vai fazer as coisas que vinha do mercado. Coisas que a gente comprou no mercado. O básico que é fácil de comprar. Ovo. Onde eu vou botando? Não sei. Ovo guarda na geladeira não, né? Isso não. Esse aqui também não precisa guardar na geladeira. É arroz pronto, que bota só no micro-ondas. Apesar da gente ter uma panela de arroz, né? Uhum. Mas só tinha um pacote gigante de arroz. Ah, põe aí em cima. É, vou botar aqui em cima. Faz o contrário. Não cabe. Aqui? Assim? Não. Ó, nosso almoço de hoje. Qual é o almoço? Esse aqui é o seu, não sei o que que é isso. Vou murar isso. É. O meu, que
que eu acho que é frango. Pode não ser também, mas também tem ovo e arroz e tem batata. Mostra pra cá. Dá pra ver, não? É que eu tomei de virar e ele cair. Sal. Tá escrito sal, né? Uhum. Azeite. É o menor vidro que tinha de azeite, porque a gente também só vai ficar aqui um mês, né? É bom. Chá verde. Vou botar aqui. Uhum. Um maior fatia de pão que eu já vi na minha vida. Uhum. Esse pão é muito grande. É grande. Mas só que ele não vem muito. É. Ele é, só tinha desse. Parece aquelas torradas... Isso! Só, tinha até mais grossa que isso. Essa aqui era mais fina que a gente viu. Compramos a carne mais cara do mundo. É essa aqui do Japão. Né? É, mas essa não é a carne cara daqui. Não, essa é a carne mas carne aqui daqui. É cara. É, pode dizer quanto é que foi? Pode. Ó, até aqui tem 266 gramas e 200 por grama, cada 100 gramas é 198 ienes, que dá mais ou menos quase 2 dólares. Uhum. Não, quase... Dá uns 9 reais. Tá? 9 reais isso aqui. 9 reais 100 gramas. 100 gramas, 10 reais, né? É. 10 reais, 100 gramas. A gente pagou 526. Uhum. Sim, quase 6 dólares, que dá... Ai, faz as contas pra mim, Diogo. Não, quero não. Vai ficar triste? É. Então tá, é isso aí. É, compramos legumes congelados pra fazer com a carne. E esse negócio aqui, como é que é o nome disso? Edamame. Edamame. Né? Não, pra comer com a cervejinha. Tem uma cerveja ainda, né? Uhum. E o Diogo achou café? Solúvel. Mas... Solúvel. Mas lá tinha outros, né? É. No mercado, esse aqui você comprou na Combini. Beleza. É isso. Bom, e tem essa imitação de Pringles que é melhor. Porque é menos sal. E é isso. Vamos comer?